Pessoal, passando mais uma vez para trazer esse sítio aqui em Piedade, 19 arqueiros de terra, pessoal, com 5 nascentes. Diferencial desse sítio, pessoal, ó, tem uma cachoeira lá no fundo, lá, vou estar mostrando para vocês com detalhe depois durante o vídeo. Casa aqui com uma ótima estrutura, diferenciada, bastante ave nativa em volta desse sítio. Casa bem rústica, chácara sendo vendida, sítio sendo vendido de porteira fechada. É isso aí, pessoal, espero que vocês curtam o vídeo. Lembrando aquele que não é inscrito, se inscreve no nosso canal para ajudar, isso vai fortalecer o canal. E para vocês não perderem novidade, nesse ano 2024, vou ser novidade para vocês aqui, ó. Vamos então, pessoal, conhecer mais essa opção boa de compra aqui na região de Biúna. Quem fala aqui é o corretor de César da Oita Gomes, corretor na Estância Turística de Biúna. Trago para vocês hoje um sítio de 19 arqueiras, pessoal, com cachoeira, lago. Aqui você vai encontrar 5 nascentes dentro desse sítio também. Estamos aqui a mais ou menos 600 metros do asfalto, a mais ou menos 10 km do centro de Piedade, a mais ou menos 18 km do centro da cidade de Biúna, mais ou menos aí também 77 km aí da centro de São Paulo, da Grande São Paulo. A alimentação aqui, pessoal, é poço caipira, tem água de nascente também, que alimenta aqui algumas partes do sítio. São 19 arqueiros de terra, a maioria são mato fechado. Mais ou menos 10 mil metros aí de área limpa, onde está a casa, parte do lago. Tem a casa do caseiro também. Casa principal aí com 5 dormitórios, sala com 2 ambientes. Tem também casinha de hóspedes também, com 2 dormitórios, sendo um banheiro social. Sítio com muita água. Ideal para quem quer fazer alguma coisa, empreender na região de Piedade, fazer uma pousada, fazer um resort, alguma coisa nesse sentido. Uma ótima localização, bastante árvore nativa em volta desse sítio, documentação, escritura definitiva, sítio sendo vendido a porteira fechada, lugar privilegiado, subsol, você consegue estar chegando no local. Estamos vendo aqui, chegar na próxima casa aqui, casa estilo bem rústica. Estamos vendo com detalhe, para quem procura algo com qualidade, sítio de alguma moradia, para quem quer algo no final de semana também, ou algo para empreender na região. Estamos vendo aqui, ó, próximo ao lago, os carros conseguem chegar até o próximo à área gourmet. O imposto aqui é o ITR, o imposto rural. Mais ou menos aí 478 mil metros e 260, totalizando 19 arqueiros e meio. Tá vendo o visual aqui por cima? Visual incrível, pessoal, que procura alguém. O valor desse imóvel, pessoal, tá saindo hoje 1 milhão 790. Estuda também veículo como parte de pagamento. Tudo também proposta aí. Valores também aí a combinar com o proprietário também. O sítio não dá financiamento bancário, mas tem documentação, tudo ok. Estamos vendo aqui a parte do deck da casa aqui. Não vai tranquilo, pessoal, porque a casa do caseiro fica um pouco antes do sítio aqui, um pouquinho para baixo, onde a câmera não chegou a pegar. Essa varanda aqui diferenciada, esse deck aqui suspenso aqui ficou bem legal também no design dessa casa. Ali embaixo está a próxima cachoeira, dá para a pessoa fazer um lago grande, que ali é bastante bem úmido aquela parte. Aqui tem um fogão de lenha na parte externa, aqui também na casa por dentro. Casa com pé direito alto, estilo bem rústica também.
ao visual dessa casa, pessoal. Quem valoriza esses móveis mais rústico pode comprar aqui e vai ficar do jeito que tá aqui a decoração desse sítio também. Você com as portas balcão laterais. Transporte público passa 600 metros aí da chácara, do sítio, né? Próximo sítio tem bastante comércio também. Tem lareira aqui também, essa sala com dois ambientes. Casa que tem família, bastante gente na família, aqui bastante espaço, bastante dormitório. Tem opção ainda para opção de expandir mais se quiser, construir mais algumas coisas, chalés. Fazer alguma coisa ali na parte de baixo para empreender aqui na região. Estamos vendo aqui a parte aqui da cozinha agora. Internet hidráulica já tem instalado aqui na chácara também. Na parte de fora tem um forninho aqui, ó, um forninho de forninho caipira. Fachada aqui, ó, diferenciada. Ela também tem esse sacada aqui que dá acesso a um dormitório e a parte do mezanino ali em cima, que a gente vai estar vendo daqui a pouco com detalhe. Uma ótima opção, pessoal, quem procura aí algo nesse perfil, que é bastante espaço, gosta de fazer trilha, bastante área verde aqui de árvore nativa e a linda cachoeira privativa da chácara também. Tá vendo aqui a parte dos dormitórios aqui na parte de baixo. Tem dois dormitórios aqui que dá acesso à frente da casa. Isso aqui tem um banheiro social que atende aqui esse espaço aqui, quem tá na cozinha, sala. Nesses espaços aqui tem mais um banheiro social ali na frente que atende os dois dormitórios. Primeiro dormitório aqui que tem essas portas balcão que dá acesso à frente aqui da casa. Visual aqui na frente, visual que nunca vai sair, bastante árvores nativas, visual único, pessoal, desse sítio. Forro de madeira, aqui tem um piso meio rústico, para limpeza é mais fácil estar limpando também. Aqui na frente vai ter mais o segundo dormitório que dá acesso à frente também aqui dessa casa. Visual incrível aqui da frente da casa. Imóvel, pessoal, sem comentar, um imóvel lindo. Quem procura alguém, final do ano chegando, para curtir com os amigos, familiares. Um lugar desse jeito aqui, pessoal. Sai entrando aqui. Não tá conhecendo o banheiro social aqui do lado. Aquela porta leva a parte do fundo, onde tem os varal e a lavanderia dessa casa. Box de vidro. De frente ao lago ali embaixo, que tem bastante peixe aqui, pessoal. Até na câmera no começo do vídeo pegou bastante peixinho em cima da água ali, ó. Dá até pra comprar um barquinho, um caiquinho pra andar aqui nessa água. Estamos vendo aqui a parte, tá subindo a parte superior aqui dessa casa. Tem um mezanino aqui em cima. Aqui
Piso mais de madeira aqui em cima, madeirado. Vamos estar entrando aqui na. A parte do mezanino. Tem a porta que leva à sacada. Vou estar mostrando para vocês agora com detalhe. Tá entrando aqui no nesse terceiro dormitório. Esse já tem a saída para a sacada aqui da frente da casa aqui. Tá abrindo aqui para vocês ver. Tendo esse visual inteiro aqui da parte do lago, a parte aqui de fora aqui também. Que a noite fica bem legal, essas lâmpadas acesas aqui, também próximo à descida que ele vai ali pro lago. O deck vem até aqui próximo ao mezanino. Sítio para quem quer procurar contato direto com a natureza. Aqui agrega bastante a procura, quem está procurando algo nesse perfil. Estou entrando aqui nos no quarto e no quinto dormitório, esses são ali interligados. Seria como se fossem uns quartos de hóspede, né? Com detalhe aqui. Tem esse meio social de suporte aqui da parte de cima. Vamos ver aqui a parte do da cá. Os quartos de hóspede que tem aqui na frente. São dois dormitório e um banheiro social aqui no meio. Cabe mais umas 8 pessoas aqui nesse espaço. Nessa parte do esse banheiro social tem um box de vidro aqui também. Existe mais 2 dormitórios aqui, mais segundo dormitório, né, dessa parte desse casinha de hóspede. Totalizando aí 7 dormitórios, próxima casa principal. Daqui a pouco a gente vai ver a sala de jogos lá embaixo e tá um espacinho lá da sauna e o banheiro social. Dá para virar mais 2 dormitórios se quiser também. Visual aqui do deck aqui da frente da casa, tem aqui um primavera bem legal aqui também, ó. Vendo com a imagem aérea o espetáculo que é por cima essa sítio, né? Vamos ver agora aqui, ó, salinha de jogos. Essa salinha de jogos. Aqui tem uma sala ali que eu não cheguei a mostrar, que tá bem escura, sem lâmpada. E o banheirinho social também. Bem espaçosa a sala de jogos também aqui. Aqui está o banheiro social de suporte dessa sala de jogos. Saindo aqui da sala de jogos, tem a parte da piscina ali na frente. Piscina aí. Sete por quatro. Tem aqui escarregador, hidro, piscina de alvenaria. Lá no fundo já tem a linha gourmet. Essa pedra fez sua diferença aqui também. Aqui na frente vai estar a parte já da área gourmet aqui. Tem uma churrasqueira, pia de suporte. Tem uma geladeira ali também. Espaço de churrasco aqui embaixo.
reservado também, longe da casa principal. Casas caseiras são casa com dois dormitórios, sendo um banheiro social, sala e cozinha. E garagem. Estamos vendo agora aqui a parte, quinta parte da área gourmet. Essa parte que pega sol o dia inteiro, que é a chegada aqui da próxima casa também. Visual único, pessoal. Visual único. Se gostou do vídeo do sítio, se tiver mais informação, a gente entrar em contato pelo nosso WhatsApp, nossa página Neta Gomes, para tirar todas as dúvidas de vocês também. Visual incrível, laterais aqui. O vídeo já está chegando ao final, pessoal. Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Deus abençoe vocês. Tchau, tchau.